Oi, gente, eu sou a Toya Ferraz, eu sou atriz, eu sou aqui de São Paulo e hoje eu vou convidar vocês para participarem da gravação de um episódio da série Da Janela, que é um projeto que eu criei agora durante o isolamento social e eu vou mostrar para vocês aqui hoje. Gente, vocês também ficam olhando as janelas dos vizinhos de vocês e ficam pirando, tipo, quem são essas pessoas? Tipo, quem são? Ou que trabalham? O que se alimentam? Fico pensando que cada janelinha dessa conta uma história, sabe? Tipo, como se cada janelinha tivesse seus próprios personagens, com seus próprios dramas, seus próprios conflitos, suas dores, suas alegrias. Mas afinal, o que é o Da Janela? O Da Janela é um projeto que eu criei onde eu faço vídeos curtos sobre uma menina que vê os vizinhos através da janela dela. E o que me inspirou? Isso aqui que me inspirou. Veja lá. Olha a quantidade de janelinhas que contam histórias e que nos dão repertório pra fazer ali mesmo. Consegue dar um zoom ali, cameraman? Outra pessoa que me inspira é aquele brother que tá ali naquele apartamento da rede, porque eu faço o quê? Eu invejo a rede dele. Eu tô, às vezes, aqui trabalhando, sei lá, e ele tá lá, tipo, deitadão, lendo um livro na rede, eu acho uma delícia. Eu fico criando roteiros sobre isso, sobre essas pessoas que eu vejo nas janelas. Então, vamos lá? Hoje a gente vai gravar um vídeo no escritório, que é um lugar que eu ainda não explorei. E o episódio de hoje é como se um cara de binóculo estivesse me assistindo e eu tô extremamente incomodada e não consigo trabalhar com esse freak do binóculo que fica olhando pra mim. E hoje a gente vai filmar no escritório. Então, o que super é o meu equipamento de alta qualidade é esse mega tripé, que tem uma ventosinha e juro pra vocês que ele é bom, porque você consegue regular, então ele te dá várias opções de ângulo. E a gente tem truques na janela. Para o computador aparecer no vídeo, a gente faz o quê? Uso de equipamentos de altíssima tecnologia, que é isso aqui, ó. Por favor, cameraman. Foco no equipamento de alta tecnologia. Da janela é cheio de truques. Ação. Além disso, o Da Janela conta com uma equipe muito profissional, assim, é um staff, é toda uma galera. E esse é meu cameraman mais gato do Brasil, Gus Morazini, operador de câmera. Ele me ajuda com os enquadramentos, com as luzes e com tudo mais. Gente, é o seguinte, eu pus essa roupa ridícula aqui hoje, tá? Com essa música, uó, mas é por um bom motivo. É um bom motivo, eu tô aqui pra dar um recado pra você que tá aí hoje. E pro Clayton, que mora ali. A gente não pode se afundar na tristeza, entendeu? E algumas semanas atrás, eu tive a ideia de chamar atores queridos convidados para fazerem esses vizinhos. Então, a cada semana, tem dois atores convidados que interpretam uma das histórias que eu escrevo, interpretando um desses vizinhos possíveis que eu vejo aqui da minha janela. E aí é super legal, porque a gente tem uma brincadeira, é uma tríade, são três por semana. Cada vídeo é um ponto de vista e a gente percebe como às vezes a gente vê uma coisa e imagina algo e quando a gente vai ver o ponto de vista do outro é uma realidade completamente diferente. Alguns dos convidados maravilhosos que já participaram é Andressa Lameu, Bernardo Schlegel, Juliana Pina, Jonas Oliva, Augusto Madeira, Tamires Mandu e essa semana tem Thalma Turco Ferreira e Yuri Magalhães. Tem muita gente legal que está abraçando o projeto. E esse último vídeo é para convidar vocês para virem assistir o meu Instagram. O Da Janela é isso, são vídeos curtos que é para ser um respiro nesse dia a dia nosso de notícia triste, de coisa, de tragédia. É para você rir, talvez por um instante, ou se emocionar. Eu convido vocês a virem comigo.